um homem que matou a jovem Tainá Silva, de 24 anos. Esse crime aconteceu em Mamanguape, em fevereiro deste ano. Foi um crime de muita repercussão. A Tainá estava na praça, não tinha envolvimento com nada de errado, com coisa errada. Inclusive, toda a linha de investigação aponta que o alvo era uma outra pessoa que estava ao lado da Tainá, essa linda menina jovem que vocês estão vendo, que perdeu a vida literalmente de graça. O doutor Silvio conversou com a gente. No início desse ano, num evento na praça principal aqui de Mamanguape, numa briga entre dois grupos rivais, culminou num tiroteio e uma jovem foi atingida e não sobreviveu. O homicídio se consumou, a Polícia Civil, através das investigações, conseguiu identificar as autorias. Solicitamos, junto ao Judiciário, mandados de prisões, e dois indivíduos estavam foragidos. Um havia sido preso há cerca de 15 dias atrás pela Polícia Civil de Mamanguape, e o principal estava no estado de Pernambuco, na região de Caruaru, onde, através de uma ação conjunta entre a Polícia Civil aqui da Paraíba, os policiais de Mamanguape, policiais civis de Mamanguape, junto com as polícias de Pernambuco, culminou na prisão dele, desse indivíduo, que se encontra recolhido e cumprindo, em cumprimento a um mandado de prisão de Mamanguape, da comarca de Mamanguape. Então, seguem as investigações, boa parte desse grupo criminoso já se encontra preso pelas forças de segurança em operações aqui no Vale do Mamanguape. Ainda bem que a polícia prendeu o homem que é responsável pela morte da jovem Tainá, a Tainá que estava numa praça no bairro na cidade de Mamanguape, quando foi atingida por disparos. Não era o alvo ela, o alvo era um outro homem, e segundo a polícia, esse outro homem que estava próximo da Tainá, ele seria alvo por conta de uma questão relacionada à questão de drogas, e a Tainá acabou sendo atingida. A polícia agora consegue elucidar o crime e colocar atrás das grades o homem que é apontado como autor da morte dessa jovem. Eu pago o intervalo.